Gente, tô aqui passando o som, as luzes em branco e o preto, hein? Quem vai colar aqui às 4 horas, hein? Quem vai? Ó a musiquinha que vai tocar, ó. Tá pancada, ó. Ó, galera, tamo aqui passando o som, ó. Se liga no efeito. Ih, peraí. Deu ruim. Não, agora vocês vão se ligar. Ó, essa aqui é a mesa de luz e de som. Que vai jogar tudo para lá. Teatro cheio, é nóis. Rio Preto, cola aí 4 horas. Descobri que vocês não falam São José do Rio Preto. Falaram que se eu falar São José, vocês me matam. Então tem que ser Rio Preto só. Então é Rio Preto. 4 horas hoje. É nóis. Olha aí, galera. Chegamos aqui no Teatro Paulo Moura, em Rio Preto. O Bruno tá com... Olha, a galera toda cheia de caixa dos livros. Quem comprar aqui na lojinha do teatro, já vem assinado, viu? Eu já assinei todos lá no hotel pra vocês. Tudo assinadão, vamos ver aqui. Uma tarefa dura, mas tá aí, ó. É nóis. Quem comprar na lojinha hoje do teatro, tamo junto, vem autografadão. O que mais vai vender na lojinha? Hoje tem almofada, capinha de celular e da hora, hein? Fritando ali. Vou entrar agora. Vamos lá, vamos gritar que eu vou entrar. Vamos lá.